Aqui meu bonetão, Fê. Parceiro trombou eu ali agora no rodograu ali, falou que roubaram uma Hornet lá no trecho, lá, branca. Ixi, não foi Deu eu uma não. Hornet. Salve, salve, rapaziada! Começando o vídeo novo pra vocês, certo, mano? GTA V, vida real, então já deixa o like aí, se inscreve, ativa o sininho pra quando sair vídeo novo, você tá recebendo as notificações, demorou? Me segue no Instagram que vai ter na descrição, aparecendo aí na tela, e deixa um comentário aí que é muito importante, demorou, rapaziada? E é nóis, mano, é o seguinte, vou ter que encostar ali no interior rapidão, mas, mano, antes de ir, eu vou passar ali no Rodograu, que hoje é como? Domingão, daquele jeito. Mano, mas tá cedão, não sei nem se vai ter alguém lá. Eu dei um salve nos moleques, né, que falou que vai encostar... Só mais tarde, mano, lá pra umas 3 horas, por aí. Agora deve ser umas meio de 20, mano. Na hora que eu vi o horário ali, é umas meio de 10, agora deve ser umas meio de 20. E, mano, vou encostar ali, mandar uns grauzinhos. E aproveitar que eu vou lá pro interior lá buscar uma peça lá, mano. Em marcha, certo? Se der, mais tarde eu gravo um rodograu pra vocês com os parceiros. Solta aí na semana. E marcha na boneca, demorou, rapa? Vamos que vamos, mano, meter marcha. O bagulho startona lá veio hoje, mano. Tá mó pelo. Eu já tô pegando estrada de terra, mano. Vai sujar toda. Maria, startando também, mano, tá a chave, hein? Eu acho que essa semana, quem assistiu um vídeo aí passado aí pra trás, uns vídeos pra trás, viu que eu fui lá, mano, mandar fazer a placa da montadinha, certo? Eu acho que essa semana aí, já na outra, a placa chega e vai colocar a placa na danada, mano. Quem assistiu aí, rapaziada, a fugona que nós deu com ela lá na Paraisópolis? Ave Maria. Vou estar aqui no rodograu aqui em marcha, mandar aqueles grauzinhos só pra gravar pra vocês, lá no interior lá buscar a pecinha, mano. Startona aqui também tá a pelo, hein? Tem start de volta. Vamos descer aqui, rapa. Descer na calma. Chama. Entrou no rodograu, pai. Ave. Aquele jeitão. Tô louco. Passou uma Hornet ali, rapaziada. Voado, mano. Você é louco, pai. Toma, rapa. Cortou. Pura calma. Tirou as mãos. Controle que fala. Mano, quase. Quem quer lotar de Hornet aqui no rodograu, hein? Passou a milhão, rapaziada. Vocês viram aí na câmera? Ave Maria. Nem vi a cor do mano. Toma. Na calma. Opa. Dando umas jogadas. Mas é isso, rapaziada. Vou encostar ali, mano. Vou por baixo aqui, pegar a pista ali de novo. Encostar lá no interior lá, eu já volto com vocês, demorou? Passei aqui só pra mandar uns graus, mano. É nóis, daqui a pouco eu volto. Aí, rapaziada, mano, já tô voltando aqui, certo? Entrei no rodograu de novo. Fui ali buscar uma seta de Twister, mano. Ali na Vila Nova, já aproveitar pra subir no rodograuzinho de novo, mandar uns grauzinhos, mano. Certo? Toma. Cortou a startona. Chama. Daquele naipão, rapaziada. Vou colocar uma seta de Twister aqui na start, certo? Fui lá buscar agora, mano, na casa do moleque. Deu um precinho da hora. Poxa, tem um mano ali, ó. Transar o pão. Vamos ver quem é. Ai! Nossa, uhum. E aí, parceiro? Você que é o Note Mods? Oi, aí, suave? Suave, mano. Tá ligado, aí, tem uma piscininha lá. Transar o pão na pelo, hein? É, quer dar um rolê? Deixa eu dar uma volta aí, pelo, hein? Cuidado aí na pista aí, tá roubando as motos aí, mano. É lá, ninguém pega 160 assim não, mano. Roubaram logo uma Hornet ali. Ô, louco, meu parceiro, sério? Meu. Sério, mano. Que cor? Branca. Mano, fala pra você, passou um moleque voado aqui no rodograu de Hornet, mano. Foi? Roubou bem aqui na pista aqui, tá ligado? Foi lá pro sentido da cidade lá, mano. A Hornetona branca. Passou como? Voado. Se eu souber dela, eu te dou um salve, mano. Você encostar na oficina lá, pega meu número aí. Demorou, meu nome pera é Mumuzinho. Que já te passo. Demorou. Deixa eu dar uns graus aqui. Aí, rapaz, parceiro, mano, nem conheço muito, reconheceu nós aí. Só tô a transar o pão, hein? Você não manda mandando? Ó. Ave Maria, hein, rapa? Transalp chave, hein? Quem sabe na nossa próxima moto? Desce, teve uma dessa. Também muito louco, mano. Transalp. Vou mandar mandando aqui, rapa.
Toma. Olha, mano. Que muito louco, rapaziada. O bagulho é foguete, hein? Quase deu uma pegada, não vou pegar não, com a moto do parceiro ali. Toma. Nossa, rapaziada, o bagulho é foguete, hein, mano? Papo reto. Olha, mano, tá mandando a startona também, hein? Mandar os últimos grauzinhos aqui e sair fora, rapaz. Olha. Nossa, o bagulho é um canhão, mano. Forte a moto, hein? Ó, rapaz, um tapa. Uia. O bagulho é foguete. Toma. Tratorzão que fala. O bagulho é da hora a motona, hein, mano. Transar o pônei é vida. Olha, um tapa, rapa. Forte demais, mano, ó. Nossa. Devolver pra ele, rapaziada. Vou sair fora, mano. Esperar ele ali. Mais tarde tem rodograu, né? Os caras vão encostar tudo. Ó. Mandou mandando. Aí, deixa eu filmar a transap do parceiro. Ave Maria, rapa. Quem sabe na nossa próxima moto. E aí, parça, vou sair fora, mano. Demorou, encostar mano. Lá, mano. Tô vendendo essa transalpona aí. Ô, já anunciar lá. Fechou, mano. Mas pra frente 32. Eu, um dia eu vou trocar de moto, quem sabe? Demorou, vou encostar ali também. É nóis, eu vou atrás da moto do meu parceiro lá. Fechou. Sou polícia, tá ligado? Ah, demorou. Civil. Mano. Falou. O bagulho vai lotar aí, ó. Aí, rapa. Nossa, parceiro logo civil, mano. Sai fora, mano. Daqui a pouco eu volto com vocês aí. Demorou, rapaziada? Marcha na boneca, mano. Nossa, você anda no foguete, anda aqui na startona. Ave Maria. É nóis. Aí, rapaziada, mano, já tô chegando aqui em casa, certo? Tô com os piscas aqui, só que é o seguinte, mano. Eu ia montar ele hoje, só que vou deixar pra me montar segunda, mano. Amanhã ou terça, porque aí eu já levo a moto lá na oficina e já monto lá mesmo. Lá em casa eu tô sem, mano, quase nenhuma chave. É mó dor de cabeça pra desmontar os piscas. Tem que desmontar a frente inteira, mano. Encostar aqui no posto aqui, colocar aqueles 10ão na moto. Mas acho que rodograu hoje, vou encostar logo de XJ. Esperar o frentista vir abastecer, mano. Aí, rapaz, dá uma atenção no... na startona. Pelo, hein? Aí, já sujou tudo, mano. Vou ver se eu lavo ela também. Pneu de vida louca, eu tô de moletom e toca. É, tio. Ah, mano. Ô, mano, fala aí, velho. Oxe, que é isso aí, parça? Ah, tava ali fazendo um bagulho ali. E essa corre. Moto aqui? Essa moto aí, parça, ganhei. Ganhou. Ganhou de quem, parça? Vai. Ah, ganhei de sem mim. Traseira. Ai, fruto do meu céu. Mano. Ô, moleque, o que você fez, mano? Fiz nada, mano. Vai, parceiro, trombou eu ali agora no escola de domingo, rapaz. Você é louco? Abasteci aqui meu ronetão, fê. Parceiro trombou eu ali agora no rodograu ali e falou que roubaram uma Hornet lá no trecho, lá, branca. Ixi, foi eu uma não, Hornet mano. Passou voada ali no rodograu ali, mano. Nem tava pra esses lados, tava pro lado da quebrada ali mesmo. É, né? E se eu descobrir alguma coisa, você vai devolver essa moto aí pro cara que te emprestou, mano. É minha, vou ali. Sua nada, alô? Vai. Vou tocar ela ali agora. Tocar ela onde, moleque? Cara de na bobo, casa vai. Do mano. Vai lá alô? Devolver a moto pro cara. Olha. Rapaziada, mano, sei não. Comenta aí, mano. Tô achando que essa Hornet aí é aquela roubada, hein? Depois vou apertar ele. Aí, rapaziada, mano, será que esse moleque tá aprontando de novo, mano? Olha, mandando uns graus. Olha, tá indo lá pro... Mano, subiu. Vou atrás desse cara, mano. Aí, rapaziada, mano, nem vou abastecer a moto. Sei não, acho que esse moleque tá aprontando de novo, hein, rapa? Será, mano? Comenta aí, rapaziada. Já sumiu na neblina. Ah, na hora que ele chegar em casa ele vai ver. Olha ele lá em cima, ele tá acelerando. Mano, não vou dar conta de pegar ele não. Vai se me tocar em algum lugar, mano. Desde ontem. Desde ontem, rapaziada. Ó, sumiu. Sumiu já o moleque. Tá acelerando que nem louco. Mas aí, rapaziada, comenta aí, mano. Vou achar ele. Desde ontem ele tá parando em casa.
Ô! E aí, mano, tá me seguindo, mano? Seguindo, rapaz. Cê, mano, se essa moto for roubada, você vai ver. Não é roubada, você tá não, indo pra mano. onde com ela, filho? Ah, pera aí, que o parceiro tá ligando aqui, mano. Celular aqui, velho. Mano, pera aí. Aí, rapaziada, mano, vou apertar esse cara. Vou estar finalizando o vídeo não por aqui. Espero que vocês tenham gostado, mano. Acho que esse moleque tá aprontando de novo. Moto sem traseira, mó bode, mano. Mas é isso, família. Um forte abraço pra geral. Fica com Deus. Até o próximo vídeo. E é nóis, mano. Comenta aí o que vocês estão achando dessa moto. Sei não, hein. Tamo junto.